Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um feat kit PVP aqui no Restart, bora lá. Entrei aqui que a gente sou ganga, eu não vou nem falar que eu tô gravando. Eu só vou estar focando. Já que é inscrito aqui. Eu acho que está... Ai não. Só sai me focando. É por isso que eu preciso de um disfarce aqui. Droga, preciso ter um disfarce. Dá porque aqui não sabe, preciso ter um disfarce. É como eu falo, não quero socar aqui com o meu mente. Se algum continuar um ser de Minecraft pirata pescar assim, galera, eu encapo aqui com mim que ali acordo. Eita! Anca! Nossa, aqui. Só pode ficar pra quem kit que segue points. Super massa, per coisa. Eco! Mas é o que eu falei, gente. Não quero, não quero jogar mais no link. Vou ver se eu tenho parra fake aqui. É, eu preciso. Assim não tá, galera. Eu preciso mesmo de farra feia. Vou pagar e comprar o VIP MVP aqui, aí eu uso os disfarces.
O MPP eu tive, galera. O MPP é mais. Peraí. Vou levar o cara pós. Errei de novo! Droga!
Já fui pegar casquinho. Surpresa! Thank you.
Mas eu acho que eu posso comprar com 400 coins, 4 mil é o pescador. Bom, galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, eu peço que se inscreva no canal. Eu iniciei aí certo que se inscreve. Então, quem não viu o primeiro episódio, assista, que isso é importante, tá? Falou e até o próximo vídeo.